Eu sou o seu amigo Alessandro Santana, aqui diretamente do bairro do Rocha, município de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Evidentemente emocionado, como minha sogra acabou de constatar. Estou aqui na casa da minha digníssima, a minha namorada Marcela Costa. Esteve passando o feriado de 1º de maio, que por sinal é a data do meu aniversário. Está com algumas lembranças, né, que ganhei, né? Esse 1º de maio, hoje dia 2 de maio, está aí, ó. Aí, gente, é algo que a gente fica tipo, né, nem pela questão do bem material em si, mas da consideração da pessoa, que o presente, na verdade, é uma forma de você expressar. Não importa se o presente é ostentatório, é uma bela bolsa, mas muito mais do que isso, é você expressar o carinho e a consideração que a pessoa tem por você. Eu acho que isso daí, né, vale mais do que mil palavras, do que mil coisas. E o bem material é apenas uma forma de você expressar. Não importa se é uma mochila, não importa se é uma flor, se é um conjunto de máscaras aí da marca Nike, isso daí não interessa. O que interessa é o sentimento de carinho, amor e consideração que a pessoa tem por você. Você que, de repente, está aniversariando, de repente você é uma pessoa que é sozinha, ninguém vai na sua casa nem na data do seu aniversário. Mas não interessa, Deus está com você. Importante que Deus até hoje tem preservado você com vida, com saúde, e mesmo que até a saúde lhe falte, a presença de Deus não lhe falta na sua vida. Eu quero deixar esse recado para você. Então a gente fica muito feliz, tá? Mochilinha bonitinha. Deus abençoe a Dona Marta, Deus abençoe a Marcela, tá? A Dona Ivone também, que está lá dentro, sabe? Dona Marta é minha sogra, ela que não gosta muito de aparecer, não... Né, muito chegada às mídias sociais, mas isso daí é importante. É assim, a gente faz parte, né, dessa família, quer dizer, eu agora faço parte dessa família aqui, e assim, não tem preço a gente ser bem recebido pela família da pessoa com a qual a gente se envolve. Graças a Deus, eu e Marcelo estamos aí, tendo nosso relacionamento, graças a Deus. Ela faz parte da minha família também, a qual tive a oportunidade de estar levando na casa do meu irmão, Sidney Santana. Em breve a minha irmã vai conhecê-la também, tá? E hoje estou aqui na casa dela para poder ser agraciado com essa singela demonstração de carinho e amor que essa família nutre por mim. E isso, eu não tenho palavras para agradecer a isso, tá? Somente dizer graças a Deus, porque até aqui Ele nos ajudou. Não só a mim, mas como todos dessa casa. E a você, querido telespectador, que nos acompanha há 8 anos de trabalho aí nas redes sociais. Que Deus possa estar te abençoando, na certeza de que até aqui Ele tem te ajudado. Daqui a pouco a gente vai ter nossa confraternização. E vamos encerrando essa transmissão com essas imagens aqui do bairro do Rocha, no município de São Gonçalo. Aqui logo nas proximidades do prédio da Tirante. Nas proximidades do prédio da Tirante, logo ali o Morro Menino de Deus. Alô, Daiane, a nossa vendedora de gás. Alô, querida amiga. Deus abençoe você grandemente. TV Civil como emissora de serviços do Brasil. Aqui com o prédio também da rua Samuel Cardoso. Aí com imagem do bairro do Rocha para todo o Brasil e o mundo via internet. TV Civil como emissora de serviços do Brasil.